te louvarei, te bendirei continuamente. Teu é o poder, teu é o domínio, tua é a glória. O que me fazes vitorioso, mais do que vencedor. Tua palavra colocar de pé, declarar profeticamente. Tu que faz diante de ferrolhos.
As tuas mãos, declara tu que vais, tu que vais, não importa como esteja a tua vida. O Senhor te diz: eu endireito as tuas veredas. Eu quebro os grilhões, esse pedaço de grilhões. As mãos nessa noite, receba a esperança da parte de Deus. Começa a agradecer ao Senhor. Ele habita no meio dos louvores. Seja grato ao Senhor nesta noite, porque Ele vai à tua frente. Ele vai endireitando os caminhos tortuosos. Não importa quão tortuoso seja o teu caminho, a tua vida, o Senhor te diz nessa noite: eu endireito, eu corrijo todas as coisas, diz o Senhor. Não há nada maravilhoso demais para mim. O Senhor te diz: crê, somente crê, confia, descansa em mim, diz o Senhor. Eu refrigero a tua alma. Eu sou o Deus do impossível. Para mim todas as coisas são possíveis, diz o Senhor. E eu te concedo esperança nesta noite, diz o Senhor. Eu refrigero a tua alma. Eu renovo as tuas forças. Levanta a tua cabeça. Olha firmemente para mim, diz o Senhor. Pois eu farei proezas em tua vida. E através da tua vida, na tua casa, diz o Senhor, em tua família, com teu marido, tua esposa, teus filhos, diz o Senhor, eu faço proezas, faço maravilhas, todas as coisas são possíveis para mim, diz o Senhor. Aleluia, aleluia. Glória a ti, Senhor. Glória a ti, Senhor. Receba a esperança nesta noite. Consola a pessoa que está do seu lado, consola o teu irmão, ministra sobre a sua vida, da parte de Deus, libera uma palavra boa, uma palavra de consolo, uma palavra de graça, em nome de Jesus.